da perna. Ficaram impressionados? Vocês ainda não viram nada. Quando o assunto é viola caipira, Alison dá um verdadeiro show. Até artistas famosos se rendem ao talento desse garoto que tem apenas 11 anos de idade. César Minotti achou tão incrível o que Alison fez na viola que mandou até um recado. Estava aqui assistindo você tocar, fiquei emocionado, feliz. É claro que o Domingo Show foi para o interior de Minas para entender de onde vem esse talento todo. Passei algumas coisas no início para ele, mas ele já me superou bem lá na frente. Vocês vão se emocionar com a reação do menino ao descobrir que ele foi escolhido pelo programa. Alison, além de talentoso, é muito especial. Ele tem algo diferente dentro dele, que ele é diferencial aqui em casa. Preparamos muitas surpresas para ele. Alison vai conhecer a dupla que ele mais admira, Mike e Lian. Bora lá fazer essa... Vamos sim, vamos agora. Os artistas que estão estourados no Brasil foram até a cidade do garoto. O encontro entre eles foi muito emocionante. E não para por aí, não. Alison também foi convidado para se apresentar no palco do programa, onde muitas surpresas também o aguardam. Sérgio Reis, que tanto inspirou o garoto, irá surpreendê-lo. O que será, hein? Aumente o som da TV. Vai começar agora um show de viola. Chegou o momento da gente conhecer o Alison, esse violeiro que vive aqui no interior de Minas Gerais. O Alison não sabe que a nossa equipe está aqui na cidade dele. Ele está estudando, inclusive. Essa aqui, ó. Mostra aí, Carlão. É a escola dele. E quem nos espera na escola é a mãe de Alison. Mas calma aí. Ela pensa que apenas um produtor está vindo. Vamos chegar chegando? Vem. A Patrícia, gente, é aquela ali que tá de blusa preta ali, ó. Ela que é a mãe do violeiro. Eu vim procurar uma pessoa que é mãe de um violeiro. É você, a Patrícia? É, eu mesmo. Tudo bom? Me disseram que você estava meio nervosa? Pouco. Um pouco, é muito. Mas te contaram a história toda? Não. Ou falaram que ele seria só avaliado? Falaram que ia ser avaliado. Ele já está no Domingo Show. Vendo? A gente adora dar surpresa, né? Fazer surpresa para as pessoas. É, mas é de derrubar o coração, né? Só para acelerar. Derrubar, não. Não, hein? E pelo jeito, a fama de Alison na escola é boa. Palavras da diretora. É bom violeiro mesmo? Porque se eu perguntar isso para a mãe, ela vai me dizer que sim. Com certeza. Não, excelente. É um menino encantador. A paixão de Alison pela viola começou cedo, aos 3 aninhos de idade. E detalhe, ele nunca teve aula. Escuta, ele vê alguém tocar, ele já fala, eu já sei, mãe. Em
Então chegou a hora de conhecer esse artista tão especial. O nosso diretor de externo, Marcão, ele já entrou na sala e ele tá lá fazendo imagens do Alisson. Ele tá achando que, enfim, que é pra esse teste. Tá achando, né? Eu acho que sim. Ele não sabe que a nossa equipe tá aqui fora. Patrícia se emociona e ela explica o porquê. O pai dele é músico, já vai fazer 30 anos. E ele não consegue esse empurrão, esse espaço. E aí o filho dele tá indo mais longe do que eu imaginei. Então, acho que é o sonho dele. E é melhor Patrícia se preparar, porque vem muito mais emoção pela frente. Vamos lá então, gente. Chegou a hora de conhecer o Alisson. Professora, a gente invadiu a sala. Me desculpa, mas licença, posso falar um minutinho com eles? Me diga uma coisa. Quem é o filho dessa mulher aqui? Alisson. O Alisson, ele que é o filho da Patrícia? Sim. Reparem o quanto ele está assustado com a nossa chegada. E assim que entende o que está acontecendo, o garoto desaba. Assim a tia chora também. Você sabe de onde eu sou? São Paulo. De qual programa você sabe? Record Domingo Show. Você tá chorando porque você tá triste ou porque você tá feliz? Eu tô ficando... feliz. A Alisson sabe quem é a responsável por tudo isso. E, claro, corre para agradecer. Tá aqui, gente, ó, um garotinho muito especial. Não é, mãe? Muito. Muito. Ele é diferenciado. O pessoal de casa, todo mundo que tá acompanhando aí, e todo mundo aqui da sala de aula, quer te ouvir tocar um pouquinho. Tá bom. Além de tocar muito, tem umas gracinhas que você faz. Vamos tirar essa cadeira pra você mostrar? Vocês vão ver agora, gente, o que que esse pequenininho faz com a viola. Onde é que você aprendeu isso? Vídeo. Vídeo? Você vai pra internet, fica mexendo. E aí? Fica assistindo, ah, até aprender. Alisson deu um show e quer mais. Agora ele vai desafiar os amigos. Ih, pode ir parando. Violeiro aqui só tem um. E é Alisson Gabriel. Agora chegou o momento de saber como tudo começou. Você que é o famoso canarinho? Sim, estamos aí lutando há muitos anos. Canarinho, que na verdade se chama Amarildo, é músico há vários anos,
E foi com o pai que Alison despertou a paixão pela música. Ele se apresenta com vocês? Isso, nos shows é ele que faz toda a parte da viola, é ele que faz comigo hoje. E viola não é qualquer um que toca, né? Então ele vem e... Você toca? Muito pouco, eu passei algumas coisas no início pra ele, mas ele já me superou bem lá na frente. Aqui ele tocava em cima de mim, aqui ele tava com 4 anos, né? É, ele não dava conta de fazer as notas, mas ele já solava comigo em cima de mim. Essa aqui que você começou, né? Uhum. Você tocava que música? Lá no início, quando você era... Quando você era, assim, pequenininho, qual que você tocava? O Menino da Porteira. Daqui a pouco, Alison irá receber uma surpresa muito especial de Sérgio Reis. O que será, hein? Em instantes, a gente descobre. Ele já recebeu elogio até de um artista que o Brasil todo conhece. Eu vou deixar pra ele contar. Quem é que te mandou um vídeo dizendo que você arrasa? O César Menotti. Tava aqui assistindo você tocar, fiquei emocionado, feliz. Só fiquei triste que você tá fazendo esse solo muito melhor que eu, viu? Vamos encontrar pessoalmente pra gente tocar uma viola junto qualquer hora. Um beijão pra você. Você ficou feliz? Fiquei. Peço a Alison para mostrar o que impressionou o cantor famoso. E outros famosos também se impressionaram com o talento do Alison. Alison, olha, continua assim, porque realmente você vai ser um grande sucesso na viola, viu? E parabéns para você, um garoto que gosta da música sertaneja. Isso é muito interessante. Violeiro dos bons mesmo, viu? E não é que o menino faz até o som dos passarinhos na viola? Quando as pessoas te ouvem? Quando eu crescer, eu vou ser um bom artista. Mas peraí, tem uma coisa que tá me deixando muito curiosa. Por que que você fica todo sério quando você tá tocando? Me explica. Pra mim ficar concentrado. Alison, por que não outro instrumento? Por que a viola? Me conta. Pelo som dela. O que que a viola tem de tão, tão bacana? O que que o som provoca em você? O jeito de saber tocar ela. As notas. Quem são os seus astros? Bambico, Tião Carreiro, Goiano Paranaense e o Mike Lian. A dupla Mike Lian hoje é referência no mundo sertanejo de raiz. O que que eles fazem que é tão, tão fantástico, tão demais? O jeito de tocar a velocidade. Faz aí uma coisa que eles fazem muito. Olha isso. Mas meu Deus, toca demais, gente. Você quer, quando você crescer, você quer ser assim como ele? Sim. Manda um recado lá, aproveita. Queria te conhecer de perto, dar um abraço bem apertado de você.
E você vai realizar o seu sonho, Alisson. Mike e Lian já estão na cidade para te fazer uma grande surpresa. Que legal. Alisson merece tudo isso. É que além de muito talentoso, ele é um garoto muito especial. Nota-se isso. Tem algo diferente dentro dele. Que ele é diferencial aqui em casa. Ele. Parece que tem um amor dentro dele que fez a transformação em tudo. E quer que a família toda fique... fique unida. É, ele quer que almoça junto, ele gosta se vai num show e fala assim, mãe, eu quero que você vai também. Então ele aproximou a família inteira, devagarzinho, ele foi dando o jeitinho dele, quietinho, e foi fazendo. Chamei o Alisson para vir para cá, para esse lugar bonito, verde, que tem tudo a ver com a música de raiz, que é o que ele mais gosta. É. Não é isso? Sim. Se você gosta de viola, gosta de música de raiz, é porque com certeza você gosta do campo também. É, gosto também. Muito. Já já, esse violeirinho terá fortes emoções. A dupla que ele tanto admira já está bem pertinho. Mas antes desse encontro acontecer, eu brinco com o Alisson. E se eu botar ao contrário? Vai também? Hã? Peguei ele! E aí? Deixa eu ver. Mão cruzada, hein? Eu vou querer que você faça mais algumas músicas pra gente poder fazer imagem de você nesse lugar bonito, tocando. Pode ser? Pode. Só que agora, sozinho. Vou deixar você aqui, ó, com o Marcão. Uhum. Tá bem? Ele vai ficar fazendo imagens suas. É claro que a gente preparou uma grande surpresa pro Alisson. Sabe quem é que eu vou encontrar agora? Sabe quem é que está aqui, ó, no mesmo ambiente que o Alisson? A dupla que ele tanto admira. Mike e Lian. Nós anda a cavalo, de bota e chinela. Não vem com conversinha, nós não gosta de gracinha. Gente farsa, nós tropela. Eu quero agradecer vocês por estarem juntos conosco nessa grande surpresa. Porque aquela história, eu tenho certeza que vocês começaram bem novinhos também. Com certeza, a gente começou... meu pai diz que com os 3 anos de idade eu já gostava de cantar. E a dupla mesmo começou com 5 e 7 anos, então bem nova. Eu nasci de 7 meses, com 7 palmos de altura. Quando eu tinha 7 dias, comi 7 rapaduras. Mike e Lian despontaram para o sucesso no programa Raul Gil. Certo, naquele mundão aberto, não se vê ninguém por perto do lugar que eu habito. Bora lá fazer essas coisas. Vamos sim, vamos agora. Aqui, gente, é a mais pura e sincera emoção. Fico muito contente, não tem palavras para agradecer, não tem nada que pague esse carinho.
Para ajudar Alison a se recuperar, a gente dá um tempinho. Ele toma uma aguinha, respira um pouco. Emoção controlada, hora de tocar viola. Bonito demais, rapaz. Não é? Toca muito. Quem tem mulher que namora, quem tem mulher empacador. Quem tem a roça no mato, me chama, que jeito eu dou. Demais da conta. Muito bom, preciso. Parabéns, viu? Tem muito futuro, muito talento. E parabenizar também a família dele, que com certeza deve incentivar bastante. A nossa família foi muito importante pra gente no começo da carreira e... Imprescindível, né? Sem o apoio da família. Sem o apoio da família, com certeza a gente não vai. A gente percebe aqui que a base é Deus, é a família. Quando você toca, você fica tão concentrado quanto ele, que ele não dá um sorriso. Pois é, eu acho que você é mania de violeiro mesmo, né? Tem que estar bem, bem concentrado, bem frisado. E ó, tem um detalhe. Eu achei que ele não ficou nem tímido perto de vocês diante da viola. Você achou? Não, ele tá... Né? Tá ele tá paro a paro aí, não tá? Tá muito né? Bem. Mostra pra eles o que você faz com a viola. Fica de pé aqui. Faz aquela apresentação pra ele. Vai, Leão, vamos ver se você acompanha. Tenta aí. Não dá, não dou conta. Agora, já que vocês conheceram ele, já que vocês viram aí a capacidade dele musical, eu quero saber, tá na mão de vocês dois agora. Vocês que vão decidir. Se o Alison tem condição de se apresentar no palco do Domingo Show! Você acha que a gente pode levar ele para São Paulo? Pode se apresentar no palco do programa? Assim, ó, para todo mundo ver? Eu não tenho dúvidas disso, viu? Com certeza ele pode sim, tem muito talento. O Brasil tem que ver esse menino. E aí, Marcos? Tá pronto já, pode ir com certeza, rapaz. Vamos acabar então com música? Eu moro numa fazenda bem distante da cidade, onde o sol nasce mais cedo e esconde bem mais tarde. Onde a água é cristalina e o ar é puro. Só tenho felicidade. Agora é hora de ver como o Alison vai se sair no palco do programa. Geraldo, segura a emoção, hein? Olha aqui, vamos falar de coisa boa agora. Aqui do nosso Alison, que tá lá atrás. Você tá indo aí, Alison? Tô. Hã? Tô. Tá bom. Então, entra no palco, que o palco é seu, nosso garoto, nosso menino violeiro. Vem cá, Alison, das Minas Gerais, para o palco do Domingo Show. Grande garoto. Ai, ai, querido. Tá bom, pai? Tudo bem? Marido, tudo enquanto bem. Você... Cuidado pra não sentar no sofá da vaca, porque como aqui é tudo cinematográfico, eu não sei se é sofá ou se é isopor. Senta aqui, você. Escuta. Ah, pai do céu, hein? Você toca... Ela segura pra você aqui, ó.
Você toca bacana, hein? Você toca legal, hein? Aqui, fala aqui. Obrigado. O que que a viola é pra você? Minha vida. O quê? Minha vida. Sua vida? Mas você só tem 11 anos. O que que é vida? Não sei. Ai, ai, vida é o seguinte. Vida é você. Vida é música, vida é amor, vida é pai, vida é mãe. Vida é viola. É. Vida é criança, né? Vida é criança. Eu tô... Obrigado, hoje vou segurar aqui, ó, que fica melhor o áudio pra ele. Tô feliz de receber você aqui, viu? Obrigado. Legal. E, ó... Escuta, o que que... O que que é esse negócio aqui? Afinador. Hã? Afinador. Aqui? Pai do céu, legal, hein? Ô pai, quem da família aqui, que fora o senhor que tocava, gostava de instrumento musical? Na minha família, Geraldo, só eu mesmo. Só você? É. E aí você obrigou ou você passou mesmo pra ele? Falou, como que é? Não, nunca obriguei, jamais. Prioridade do Alisson é estudar. E ser um bom homem de caráter, que é o que meu pai passou pra gente. Então, isso é a vida dele. Então, ele escolheu tocar violão porque tem uma dupla sertaneja. E ao chegar dos shows, uma vez me deparei com ele, aos 3 anos de idade, tocando viola. Tinha assistindo um filme do Menino da Porteira, do Daniel. Ah, sei. E aí viu? Ele trepou em cima de mim e tocou junto comigo, aos 3 anos de idade. E aí nasceu? Sim, com certeza. É verdade isso que seu pai falou mesmo? É. E é verdade que você coloca a viola nas costas, coloca no meio das pernas, no joelho, tudo? Não, no joelho não. Coloca. É, mas eu vou fazer você tocar com o joelho também. Já vou avisar você. Tá bom. Tá, quem sabe? Se você conseguir com o joelho, tá vendo aquilo lá, ó? Atrás daquele ângulo. Se você conseguir tocar com o joelho, vai ter um presente pra você. Tá bom. Tá certo? Qual a primeira moda que nós vamos tocar? Menina da Porteira. Menina Porteira, tá bom. Então corta a trilha, por favor. Pera, segura aí, segura! Pera aí, deixa eu ver. Olha só. Olha o dedinho dele, rapaz do céu. Que coisa inacreditável. Quem nasceu pronto, nasceu pronto. Você tá nervoso ou você tá calmo? Eu tô calmo. Tá bom, tá bom. Então, menino da porteira, Alisson, é isso? Alisson, o nosso menino violeiro, lá de Jacutinga. Alô, Minas! Olha, vocês importam só coisa boa. Vai, Alisson! Auditório. Ó,
Eu tava conversando agora com o Marcos, que faz o personagem aqui da Morte. E o Marcos é um cara que entende muito de música, fez, participou de vários. Enfim, tava falando, poxa, que legal, né? É que não tem mais isso. Eu falo tantas vezes isso pro Rafael, pro Givanildo, que eles devem, qualquer dia vão ser internados. Qualquer dia, Givanildo vai entrar em coma. Vai perder os restos do cabelo. Vai ficar careca. De tanto que eu falo que é o seguinte, é legal isso aqui, não tem mais na televisão. Essa coisa só eletrônica, esse modismo. Então, quando a gente vê essa coisa tão linda, tão bonita, tão raiz, eu tenho certeza que o povo gosta, né? Que o povo gosta disso. Agora é o seguinte, você consegue tocar a Menina Porteira nas costas? Hã? Mas ele tenta. Tenta? Tem, mas tenta, deixa eu ver. Vamos ver. Olha. Pega, vem, Limão. Vai lá, Limão, atrás, Limão. É brincadeira isso. Menino da Porteira pelas costas. Olha aí, Daniel. Tem que levar no seu show esse garoto. Abre aqui, Limão. Abre aqui pra mim. Aqui. Vem aqui, Limão. Vem aqui. Aqui de costas, Limão. Aí. Isto é incrível. Agora é o seguinte. Deixa eu ver no meio das pernas. Deixa eu ver aí. Deixa eu ver. Ó, vai vendo. Olha isso aí, gente. Ao vivo. Não é possível. Já é difícil tocar no normal. Imagina, tem outra moda aí que você sabe tocar? Deixa eu ver, sorte outra moda boa aí. Deixa eu ver. Corre aí. Opa! Pai e filho, juntos. Quero ver tocar nas costas essa agora. Toca nas costas. Olha só, agora, olha lá. Olha, pai, segura aí. Deixa só ouvir ele agora, quer ver? Ó, só ele. Isso é dom, isso é Deus, cara. Que coisa, hein? Ah, você gosta? Aliás, o cachaceiro do Eduardo Costa tem que levar no cabaré também. Leva, porque o menino é bom. É, tem que levar. Tem que levar. Eles que estiveram lá em Limeira ontem, lá no Gran São João, porque você vendo que os dois foram lá no pronto-socorro da Santa Casa, lá em Limeira, de tanto bebê, o Leonardo inchado, saíram do Gran e foram internados de tanta bebida, tanta cachaça. Bem, ó, tem um presentinho pra você aqui. Eu acho que é um presente. Porque se eu recebesse, Alisson, se um cara desse falasse pra mim, eu ia... Deixa eu falar, puxa vida. A cara dele. Tem uma pessoa que mandou um recado pra você. Quem? Hã? Quem? Não sei. Pode falar já, diretor? Seguinte, ó. Um cara que eu sei que você gosta muito. Eu sou apaixonado por ele. Ele já veio aqui várias vezes no programa.
todo mundo gosta dele, porque ele é grandão. Hã? Grandão? Grandão. Ele dá 10 do C. Ele dá 10. Dá 10 do C. O C perto dele é filho de anão. É fiote. Nossa. De anão. É. Ana Rica, mas perto dele é uma anã. Nossa. É. Canta Menina da Porteira, canta Panela Véia. É. Quê? É. Olha só quem mandou um recado pra você. Grande Sérgio Reis, fala, patrão, olha lá. Ô Geraldo, olha o Sérgio aqui de novo. Você, como sempre, descobrindo esses talentos, agora você descobriu o Alisson, esse menino que toca uma viola gostosa, e eu fico muito feliz por isso. Alisson, continua firme, viu? Sérgio tá te mandando uma viola, tá te mandando um chapéu. Vamos ver uma hora dessa, nós vamos fazer um dueto juntos, tá bom? Geraldo, me leva aí, eu quero ir cantar com essa molecada de novo, tá bom? Bom domingo pra vocês aí. Tchau, Alisson! Ô, Sérgio! Obrigado, querido. Amamos você. Fala com ele lá, olha pra câmera lá, fala com ele. Muito obrigado por isso. Agora, olha o presente que o Sérgio Reis mandou pra você aqui, ó. Olha aqui atrás, olha só. Tem uma viola. Tem chapéu. Vamos desembrulhar, Giraldete. Tem berrante, vamos lá. A Débora não sabe. Ajuda. A Débora não sabe, é bilaço, gente. Olha lá. Olha lá, tô falando que a Débora não sabe. A TT quer rasgar o pacote. É brincadeira. Ah, deixa eu ver. Olha! Berrante. Deixa eu ver aqui. Ah, tá amarrado. Tudo bem, ó. Só tirar o. É um kit. Pega aqui, Lemão. Ó. Ó, segura. Isso. Eu tô falando que eu tenho que trocar o elenco. Eu tenho falando que eu tenho que trocar o elenco. Ó, a fivela. A fivela, o chapéu e com o Marcos Sérgio Reis aqui, a viola e o berrante. Olha, fecha nele aqui, ó. E aí? Legal, né? Presentão do Sérgio do Sega, pra você aprender a tocar mais ainda, que você vai ser, Alisson. Eu fico feliz do Domingo Show tá recebendo crianças maravilhosas, lindas, talentosas como você, que você tá nascendo hoje aqui pro Brasil. Você vai ser um dos grandes violeiros do Brasil, não tenho dúvida. Muito obrigado. Tá? Sérgio, mais uma vez o Sérgio participando da alegria de criança. Senta aqui. O que, que é? Eu sentar aqui? Eu tô novo, não precisa não. Obrigado. Ai, muito obrigado. Ai, tava, não vi a hora que ele falou. Só não vai pedir pra sentar, não? Oh, eu tô tomando uns negócios pra emagrecer. É um shake que veio de Nova York. Dá umas tonturas na gente. Eu vou largar esse shake amanhã. Comer, vontade de comer pizza, carne e shake. Você gosta de shake? Não. Hã? Você fala que... Não. Hã? Tá bom. Seguinte. Ô pai, gostou do presente do Sérgio? Eu amei, querido. Eu que não tive a oportunidade de ter uma viola, estou muito feliz aqui. Muito feliz. Ó, oh, mas não é só isso. Alisson, tá vendo aquela... Isso aí chama-se cambota, nem eu sei o que é. É, atrás aí tem um monte de coisa bacana pra você. Vamos virar a cambota da esperança. Olha só. Oh, Deus. Muito bom. Glória a Deus. Ai, como é bom. Obrigado o pessoal da King Musical, que tá mandando esses instrumentos. E o Natal daqui quanto tempo, Rafael, mesmo? É. Então, quase às vésperas do Natal, a gente vendo essa coisa aqui tão linda na televisão, que eu falo, eu repito com orgulho de ter uma produção tão abençoada, que a gente faz o que a televisão tem que voltar a fazer. Emoção, mas emoção verdadeira.
E esse programa faz isso. A King Musical está dando viola caipira, violão, amplificador, mesa de áudio, microfone. Obrigado mais uma vez ao Adriano Camargo, a Camila Camargo. O Adriano, vem cá qualquer dia para conhecer vocês, tá? E ó, a viola é no modelo. Pega. Alguma geral, eu tenho 28 Geraldete. Anitta, pega a viola para mim. Aí, Anitta, vem cá. Yara, olha só. Olha aqui, olha isso. Olha lá. Olha que viola. Ei! Como que é aquela música da viola? A viola do peito, como chama? Como chama aquela... Eu queria que tocasse aquela música, mas lembrei agora. Ai, viola no peito, como chama, oh, meu Deus do céu? Viola bate no peito. Alguém me ajuda aí, pelo amor de Deus? É que a viola fala alto no meu peito, mano. Obrigado, pai. É Almir Sater. Isso. Almir, tem aí Almir Sater. Como chama essa música mesmo? Essa música é linda. Hã? Vida Marvada. Como você sabe? O que que é vida? Vida? Tudo. O que que é marvada? Quer saber? Marvada é quando é ruim. E, igual mulher, quando se fala assim, mulher marvada. Mulher que judia da gente. Entendeu? Tem aí, tem que ser. Eu só vou embora, estão falando que eu tenho que não vou entregar. Tem que tocar do Almir a vida marvada. Eu sei, é. Então toca, deixa eu ver aí. Na outra. Ele sabe, gente. Enquanto isso, eles pegam aí, por favor, que eu quero também com a voz do Almir. Ô, Almir Sater, tô esperando você ao vivo aqui, você com seu filho maravilhoso, que eu conheci lá em Campinas, lá no Chitãozinho Chororó. Acho que, se eu não me engano, é Gabriel. Moleque, tem... Vamos lá! Do Geraldão. Parabéns. Ó, eu queria, Alisson, você é tão abençoado, garoto, você é tão abençoado, que assim, quando eu descobri o que era pai, eu não tinha, eu queria ter um pai que me ensinasse alguma coisa. Infelizmente, tem coisa que a vida dá e tem coisa que a vida não dá. Eu só fui entender isso depois de velho. E a vida não me deu nem pai e muito menos um companheiro que me ensinasse alguma coisa, que foi a vida que me ensinou. A vida deu um chute na minha bunda e falou o seguinte, ó, é desse jeito, ou tu vai aprender, ou cai aqui ou levanta lá. Então aproveita esse pai maravilhoso, parabéns pelo filho que o senhor tem. E ó, eu quero agradecer, não é só isso. É SEMA, Joãozinho. O SEMA. O que é o SEMA? É um centro musical. É uma escola de música do maestro Rovilson Júnior, em parceria com a cantora Marcela Pereira, está dando para você. Faz isso que é importante para você. O SEMA está te dando um curso de viola e de canto, de um ano. Tem lá, é lá em Jacutinga, lá no sul de Minas. É uma escola que recebe aí alunos dessa região. E neste momento a SEMA parabeniza aí e dá as boas-vindas ao Alisson. Muito obrigado. Ó, quando você estiver tocando bacana pra Dedéu, você volta aqui. Não esquece de mim não, tá? Que eu fiquei feliz de mostrar aqui no meu programa, você pra todo o Brasil, que agora você vai fazer show tudo quanto é lugar. Deus abençoe, pai. Obrigado, Geraldo, obrigado. Todo o seu programa, a sua produção que foi na minha casa, a Merie, uma repórter sensacional, os câmeras, o Mike Lian também, que você mandou lá pra nós. Muito obrigado. Muito legal. Tem a música do Almir Sater agora pra eu ouvir com a voz dele? Tem aí? E toda moda é um remédio pros meus desenganos.